Aí, pessoal, sabadão, aí o cliente vem na loja, a gente gasta um dinheiro com a recepção, ó, maquininha de café, sofazinho, a recepção bonita. Olha onde o cliente fica. Aqui na sala de instalação, olha onde o cliente está, sentado na caixa de som, podendo estar lá na recepção, cafezinho, ar-condicionado, tá aqui, ó, no meio da bagunça da gente aí. Fala aí, Dom. Melhor lugar é esse. Vou perturbar um pouquinho, dia de sábado. O cliente só vem sábado, final do dia, perturbar um pouquinho. Mas pelo menos trouxe o bolo tá ali, ó. Seu Marco tá atacando já o bolo ali.